Você não precisa ficar mais procurando efeito sonoro pro seu vídeo. Corre aqui que eu vou te passar os principais. Ah, meu chapa, agora eu quero só ver. Me fala os efeitos sonoros pra transição aí então, vai. Tá, beleza. E efeito sonoro pra quando eu coloco algum texto, uma imagem? Vai, fala aí. E pra ambientação, quero atmosfera, quero suspense, quero tudo. Vai, passa aí, vai. Vai, por último, solta os efeitos sonoros aí criativos, vai. Já corre aí pra me seguir.